Quando se fala em um personagem histórico, relaciona-se com o passado. Jesus Cristo nunca disse: eu fui, eu era. João 8:58. Antes que Abraão existisse, digam todos: eu sou. Aleluia. Glória a Deus. Então, nosso Deus não é histórico. É verdade. Aleluia. Apocalipse 1, versículo 8. Eu sou o Alfa e o Ômega, que é presente. Verdade. Que era e que há. Futuro. Aleluia. Aleluia. Então, nosso Deus está relacionado com o passado, com o presente e com o futuro. Amém. Glória a Deus. Uma certa vez, o grande evangelista Billy Graham, considerado o maior pregador, o maior evangelista, foi fazer uma campanha em um determinado país pagão. Ele tem o dom da oratória, se expressa muito bem, convence as pessoas, mas ele não tem o dom de manifestar as evidências de que Cristo vive, que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E sabe vocês o que os pagãos disseram para ele? Nós não queremos ouvir história de Jesus. Você não nos convence contando histórias acerca dele. Se esse Jesus Cristo, do qual você fala, morreu, ressuscitou, vive e viverá eternamente, tem poder, então dê demonstração. Faça algo no nome dele. Billy Graham, como eu já disse, por não ter esse tom, ninguém vai dar uma coisa que não tem, né? Pedro, na porta do templo Formosa, disse para o aleijado que estendeu a mão pensando que ia ganhar umas moedinhas: o que eu tenho, eu te dou. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Levante e anda. Mas quando o irmão Brana visitou o mesmo lugar que Billy Graham foi, ali manifestou-se o poder do Cristo ressuscitado. Aleluia. Um cego ficou cego de tanto adorar o sol, considerado um Deus para aquele povo. Aquilo lhe causou uma lesão irreversível nas vistas. E ele foi levado à frente. E o irmão Brana perguntou na audiência se tinha um médico. Porque vocês sabem, às vezes há aqueles que pensam, é um truque. É uma coisa combinada.
É um teatro. Um médico se identificou. E foi à frente e examinou as vistas daquele homem. E constatou, ele é cego mesmo. Não se trata de uma farsa. Aqui não é um cenário de atores. Indubitavelmente ele é cego. O irmão Brana faz uma pergunta para a audiência. Se este Jesus Cristo, acerca do qual eu vos falo, fizer esse cego enxergar, vocês o aceitarão? Diz o irmão Brana que um oceano de mãos negras foi visto. E aquele homem de fé, com comissão divina, um ministério autenticado por uma coluna de fogo sobre a sua cabeça, orou por aquele cego. E aquele cego começa a gritar: eu vejo! Eu posso ver! E demonstrando através de atitudes, de ações. Igreja, eu tenho que citar isso aqui. Na mensagem A Flecha do Livramento de Deus, parágrafo 39. Irmão Brana diz assim: falamos a respeito de um Deus histórico. Esse é o problema nesta noite. A igreja tem sido ensinada que isto é uma coisa histórica, que é colocada, que isso está no passado e que não é para o presente. Graças a Deus, o nosso povo não tem sido ensinado assim. O nosso povo tem sido ensinado que Jesus Cristo, que operou quando estava aqui na terra, no seu corpo físico, continua operando na igreja. Através do seu Espírito. Ele chegou a dizer que faríamos obras maiores. João 14, 12. Na verdade, ó a redundância, para enfatizar mesmo. Vos digo, aquele que crê em mim, eu creio em ti, Senhor. Eu creio em ti, Senhor. Vocês creem também? Então cada um diga: eu creio em ti. Fará as obras que eu faço. E as fará maiores ainda. Porque eu vou para meu Pai. O povo está carente, a igreja tem que ser eletrizante. Amém. E não eletrônica. É verdade. Os pregadores têm que pregar o sobrenatural. Amém. E não serem formais. É verdade. Estamos carentes disso. Então, continua o irmão Brana dizendo: que bem faria o Deus de Elias
se ele não fosse o mesmo Deus nessa noite. Seria um Deus histórico. É verdade. Vocês querem que eu cite um exemplo? Para Eliseu, o Deus de Elias foi histórico? Apanhe o segundo livro dos Reis, capítulo 2, versículo 4. Eliseu, que acompanhava Elias, ele viu quando Elias chegou junto ao Jordão, dobrou a capa e bateu ela nas águas, e as águas se abriram. O que foi isso? Sobrenaturalidade. E quando Elias estava subindo em levitação, foi levado ao céu, ele deixou cair a sua capa. E Eliseu ficou com ela. E não apenas com a capa, pois antes de Elias subir, Eliseu já havia lhe pedido porção dobrada do seu espírito. E eu disse, momentos passados, que o que Jesus Cristo fez, a igreja faz até coisas maiores. Eliseu ficou com a porção dobrada do espírito de Elias. Elias, tipo de Jesus Cristo. Eliseu, tipo da igreja. De posse daquela capa, Eliseu não saiu contando histórias. Oh, gente, eu guardo essa capa com muita estimação. É uma relíquia. É uma reminiscência. É uma lembrança, porque o que eu vi Elias fazer com essa capa, ele bateu ela na água e a água se abriu, o Jordão se abriu. Para ele, o Deus de Elias não era um Deus histórico. Com aquela capa, ele chega junto ao Jordão e bate ela na água. E faz uma pergunta: onde está o Senhor, Deus de Elias? No passado? Não. Um Deus histórico? Não. Que fez até então e agora não faria mais? Não. Estava ali. Porque o Jordão se abriu novamente. Obras que Cristo fez quando estava aqui na terra acontecerão novamente. De que serviria o Deus de Moisés, que libertou os filhos hebreus do Egito? De que serviria aquele Deus na história, se ele não fosse o mesmo Deus nesta noite? É verdade. Hein? Saber que o Deus de Moisés, o Deus que tirou Israel da escravidão egípcia, hoje tira o homem da escravidão de Satanás. Tira o homem da escravidão do pecado. Tira o homem da escravidão da doença. Ele disse em João 8:32: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. O
Deus de Moisés é o nosso Deus. Aquele Deus que cuidou de Israel, que não deixou nada faltar. Aquele Deus que abriu o Mar Vermelho e fez com que o seu povo passasse vitoriosamente. O que levou Miriam do outro lado tocar o tamboril e as mulheres tocando tamboris e dançando. Igreja eletrizante, igreja viva, igreja energizada, igreja na unção divina. Aquele Deus que com a sua atitude dizia a Israel: eu sou o que você necessita. Durante o dia no deserto é muito calor, então eu sou o teu refrigério. Eu venho em uma nuvem e atuo como refrigerador. Aleluia. Durante a noite é muito frio, eu sou o aquecedor. Eu venho uma coluna de fogo. Eu sou o que você necessita. Eu sou a salvação para o perdido. Eu sou a cura para o enfermo. Eu sou a alegria para o triste. Eu sou a luz para quem está em trevas. Eu sou o pão para o faminto. Eu sou o perdão para o pecador. Ele é o que nós necessitamos. Aleluia. Glória a Deus. Sim, de que serviria um Deus que andou pelas margens da Galileia, lá atrás, e abriu os olhos dos cegos, fazendo surdos ouvirem e mudos falarem, curando os enfermos, os leprosos, necessitados, ressuscitando mortos, se ele não fosse o mesmo hoje? Onde a Bíblia fala que Deus parou? Onde a Bíblia fala que Jesus fez para aquele tempo e hoje não faz mais? Onde a Bíblia diz que o Espírito de poder que veio no Pentecostes foi apenas para aquele povo? Ela diz o oposto. Atos 2:39, a promessa é para vós, para vossos filhos, para os que estão longe, para todos quantos nosso Deus chamar. Glória a Deus. Glória a Deus. É verdade. Já pensaram vocês, obreiros de Deus, igreja de Deus, se Jesus Cristo aqui na terra, diante de pessoas necessitadas, ele fosse contar história do que aconteceu lá no Velho Testamento, como se ele fosse um Deus histórico? Querem um exemplo? Ele foi na casa de Jairo. Gente, não foi fácil, porque Lázaro ficou ali insistindo para Jesus ir. Até que, quando eles iam indo, chegam os mensageiros da lógica e disseram: já é tarde, não tem mais o que fazer. Quando é que Deus não tem mais o que fazer? A vida vence a morte. Jesus é vida. Jesus é vida. Pensaram vocês? Jesus chegou ali e subestimou a morte. Aleluia. Aleluia. É isso aí, é subestimar o inimigo.
fica dando preço para inimigo, não. Você dá preço para o inimigo, ele cresce. Faça como Davi. Davi não chamou Golias de gigante. Diz: quem é esse incircunciso, imundo, que afronta o exército do Deus vivo? E eu tenho um grande problema. Que problema grande? Nada. Você tem um grande Deus. Que problema grande? Nada. Você tem um grande Deus. Aleluia. Aleluia! Já pensaram, obreiros, se Jesus chegasse na casa de Jairo e contasse para Jairo, para a esposa dele, para os pais da menina que estava morta, história do Velho Testamento? Oh, lá no Antigo Testamento, Elias ressuscitou o filho da viúva pela fé. Eliseu ressuscitou o filho da sunamita. Resolveria, ei, me respondam, resolveria o problema de Jairo? Ouvi história que Deus ressuscitou lá no passado. Jesus mostrou que o poder estava ali. Ele entrou com as três colunas do apostolado, Pedro, Tiago e João. E quando abre a porta do quarto, os dois olhos brilhantes da menina, ela ressuscitou. Aleluia! Sem fanatismo, sem técnica manipulatória, mas eu já vejo algo branco, uma neblina que envolve a igreja. É o sobrenatural de Deus. Que resolveria para a viúva de Naim, irmão Marcos? A Bíblia fala, irmão Naim, que eles já estavam levando o filho dela para a sepultura. Era um cortejo fúnebre. E aquela multidão que acompanhava a morte de cabeça baixa, triste, quem sabe com lenço enxugando os olhos, e aquela mulher chorando, dizendo: meu Deus, perdi o marido, agora para agravar a situação, perdi o meu filho. E aquela multidão de cabeça baixa, mas em sentido oposto vem uma outra multidão. É glória! Aleluia! E essa outra multidão seguia a vida, acompanhava a vida, e não era uma multidão silenciosa, porque onde há vida há barulho, onde há vida há barulho, essa multidão fazia muito barulho. Aleluia! Jesus para o cortejo fúnebre para contar umas historinhas, umas histórias lá
para aquela mulher. Diz: olha, lá no Velho Testamento aconteceu um fato, o filho da sunamita morreu, o filho daquela viúva morreu, Eliseu ressuscitou o filho da sunamita, Elias ressuscitou o filho da viúva. Então, mas aquilo foi algo que aconteceu para aquele tempo, né? Se fosse naquele tempo, não! Jesus chama o morto. E o morto se levanta. E agora as duas multidões se fundem em uma só. E o povo gritava assim: um grande profeta se levantou entre nós e Deus visitou o seu povo. Aleluia! Bendito seja o nome do Senhor. Já pensaram vocês lá na porta do Templo Formosa? Se Pedro fosse contar uma história para aquele homem coxo, ia resolver o problema dele? Se Pedro falasse para aquele coxo assim: ó, sabe, quando Jesus estava com a gente e ouvia, ele fazia aleijado andar. Uma vez desceram um aleijado pelo telhado e Jesus mandou ele carregar a cama nas costas. Mas então, foi no tempo dele, né? Não. Aleluia. História acerca de Jesus não resolvia o problema do aleijado. O que eu tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta e anda. Aleluia. Vocês sabem que uma vez Pedro chegou numa casa de uma mulher que tinha morrido, Tabita ou Dorcas. Era Tabita ou Dorcas, esses dois nomes ela era chamada. E ela fazia a capa para os pobres. Ela era filantrópica, ela era bondosa. E ela morreu, e Pedro chegou lá, e os parentes chorando, e as beneficiadas pela filantropia dela, mostrando as capas para Pedro. Olha aqui o que ela fez para mim, tão bondosa de coração, morreu. E Pedro não ficou ali contando história para a família de Tabita, dizendo: olha, eu vi Jesus ressuscitar Lázaro há 4 dias. Ele sabia que Jesus não era histórico. Ele falou a palavra e ela se levantou. E eu quero que vocês saibam, tão certo, com tanta certeza como vocês estão me vendo aqui, só que vocês me veem pelos olhos, pelo sentido do corpo, mas pelo sentido da alma. Fé na palavra. Nós declaramos que o invisível está aqui. O invisível está aqui. O invisível está aqui. E ele se manifestará. Aleluia! Vocês sabem qual é o problema? A modernidade, os recursos, a tecnologia. Não que eu seja contra essas coisas, mas contribuíram para sufocar um pouco a fé do povo, gente. Os recursos são tantos, uma dorzinha de cabeça, analgésico. Qualquer coisa, hospital, pronto-socorro, busque primeiro a Deus.
Não que Deus não esteja na medicina, mas busque primeiro a Deus. Faça uma oração. Mande uma mensagem para o teu pastor. Um levantar de mão. A palavra pode ser liberada da sua boca. Salmo 107, versículo 20. Enviou a sua palavra e o sarou. Aleluia. Mas eu quero te dizer com segurança, quando você foca, fica focado no problema, você vai se desgastando. Tira os olhos do problema e olhe para quem resolva teu problema. Olhe para o invisível. Mombrana pregou, olhe para o invisível. Parece uma incoerência, como eu vou olhar para o invisível? Se é invisível, não se vê com os olhos da carne. Quando o exército do inimigo foi para capturar Eliseu, aquela multidão, e o moço de Eliseu só viu o inimigo. Ele não estava vendo um outro exército mais poderoso do que ele. Você tem que olhar para uma outra coisa mais poderosa do que este problema que está te afligindo, irmã. Você tem que olhar para o Calvário, olhar para Jesus Cristo, autor e consumador da fé. E o moço ficou desesperado. Meu senhor, o que faremos? O que faremos? Eliseu disse: mais são os que estão conosco. Mais são os que estão conosco. Maior é o que está em você. Faça o diabo ouvir. Vamos brilhar nossas espadas, soldados. Vamos brilhar nossas espadas. Vamos mostrar que não somos covardes, que não estamos intimidados, que não somos uma gentia, que a igreja de Deus, as portas do inferno não prevalecem contra ela. Digam todos: maior é o meu Deus do que este problema. Aleluia. Eliseu disse: Senhor, abra os olhos dele para que vejas. Aí então, ele viu um exército, cavaleiros e cavalos de fogo, que estavam, aleluia, acampados em torno deles. Ah, diabo, eu sei que você não é leão, mas você ruge como leão, fanfarrão. Você dá uma de leão, você é cachorro vira-lata. Você é cachorro vira-lata, diabo. Leão é Jesus Cristo, é o leão da tribo de Judá. Apocalipse 5, versículo 5. Ele é o leão da tribo de Judá. Meu Deus. Aleluia. 1 Pedro 5, versículo 8. Fala que o diabo anda ao nosso derredor, rugindo como leão. Ele dá uma de leão, mas não é. Mas se ele está ao nosso derredor, o anjo do Senhor, Salmo 34, versículo 7, está ao nosso redor. Aleluia, igreja! Bendito seja o nome do Senhor! Aleluia!
Aleluia. Oh, glória a Deus. Eu quero deixar claro para vocês. O diabo tem a sua arma? Tem. Mas Deus tem a dele. E a arma de Deus neutraliza a arma de Satanás. Sem dúvida alguma. Isso aconteceu nas eras da igreja. O diabo estava no cavalo branco de Apocalipse 6. Deus tinha um animal semelhante a um leão. Apocalipse 4, 7. Aleluia. O diabo estava num cavalo vermelho para matar. Deus tinha um animal semelhante a um boi. Apocalipse 4, 7. Sacrifício, trabalho, labor dos cristãos. O diabo tinha um cavalo preto. Uma balança na mão, mercadejando salvação, Roma, cobrando, mercadejando a graça de Deus, o dom gratuito de Deus, para com o dinheiro do pecado construir a Basílica de São Pedro, que de Pedro não tem nada, Pedro não era mercenário. Me diga se não estou falando a verdade. Você conhece a história, irmão Firme? Quando aquele Simão ofereceu dinheiro para Pedro, para Pedro conceder dom para ele, de transmitir o Espírito Santo para outro, Pedro disse, o teu dinheiro seja contigo para a tua perdição. Ele não era mercenário. Deus tinha um animal semelhante a um homem. Sabedoria. Lutero. Reforma protestante. O monge católico. Oh, se Lutero fosse se intimidar pela hierarquia de Roma, não teríamos a reforma. Mas ele não se intimidou. E agora, no cavalo amarelo, quando o diabo termina o seu roteiro, se encerram as eras da igreja, Deus tem um animal semelhante a uma águia voando. Aleluia! Oh, glória a Deus! Apocalipse 4, 7! A águia é a rainha dos ares. A águia, a altura, a distância, não é impedimento para ela enxergar. Ela enxerga claramente as coisas. Ela tem uma visão, oh, mas que visão de águia, hein? Enxergar que Eva não comeu uma maçã no jardim do Éden e deixa os teólogos intrigados, deixa os teólogos engasgados, mas nós temos a revelação de Deus. Aleluia! Aleluia! Enxergar que essa é doutrina tradicional defendida pelo catolicismo e quase 100% das igrejas evangélicas, a Trindade é paganismo, é politeísmo disfarçado. É assim. O diabo tem a sua arma, Deus tem a sua. Certamente o diabo trabalhou a semana toda contra você, mas Deus está trabalhando a teu favor agora. Nessa noite. O diabo não tinha uma arma contra Elias? Tinha. As palavras de Jezabel, uma carga negativa sobre ele que o jogou no pé de zimbro. Mas Satanás, se você teve uma arma para jogar Elias no pé de zimbro, desanimado, frustrado, Deus teve um anjo. Aleluia! Deus teve um anjo com a água fresca da botija, com o pão assado na brasa. O anjo disse, ei, come, bebe, você não vai morrer não, rapaz. Quer pedir morte o quê?
Você não vai morrer não, você tem serviço ainda para fazer. Você tem que ungir reis. Você tem que ungir teu sucessor. Você tem coisas para fazer ainda, irmã. Tua carreira não terminou. Não tem diabo que te mata. Não tem morte prematura. Deus está te animando nesta noite. Aleluia! Oh, maravilhoso é o nome de Deus. A luz divina está sobre ti, irmã Sueli. Levante a tua mão aí agora. Levante. Câmera, foque lá. Em nome de Jesus. Você está sendo libertada agora pela palavra. Pela palavra que está sendo pregada. Não mostrou ainda? Isso é lance sobrenatural na reunião. Eu conheço uma estratégia do diabo, é fazer você pensar que essa doença é porque Deus quer assim. Gente, mensagem, doenças e aflições, parágrafo 41. Deus não quer que você fique doente. Deus o fez à semelhança dele. Ele quer que você esteja bem. Se Deus quer, então vai ser o que Deus quer. Então não vai ser o que o diabo quer. Vai ser o que Deus quer. Vai ser o que Deus quer. Dá a mão de concordância. Vai ser o que Deus quer. O que Deus quer. O que Deus quer. É o que vai acontecer nesta noite. Aleluia! Aleluia! Gente, que coisa tremenda, igreja! Aleluia! Tenho liberdade para glorificar. Tenho liberdade para glorificar. Pode soltar o grito da garganta. Penetre no Espírito de Deus. Aleluia! É o que Deus quer, irmã Valdirene. É o que Deus quer. Eu venho até você e declaro a tua cura agora. Em nome de Jesus Cristo, Filho de Deus.
Aleluia. Terceira carta de João. Terceira carta de João, versículo 2. Amado, desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenha saúde, assim como bem vai a tua alma. A tua alma vai bem, que você tenha saúde também para o teu físico estar bem também. Desejo que te vá bem em todas as coisas, bem no casamento, bem no emprego, bem na finança, aleluia, bem na saúde. Se é palavra de Deus. Oh, Deus. Monte Timóteo, levante. Levante. Em nome do Senhor Jesus Cristo, e eu ponho o um emprego na tua mão agora. Aleluia. Seu sobrenatural se manifestando no nosso meio. Irmão, você é de óculos. É a Janaína, né? Vem aqui, irmã. Irmã, deixa eu te dizer uma coisa. Alguém te jogou uma carga negativa. Isso não é truque para fariseus que falam. Isso é o Espírito de Deus. Alguém te jogou uma carga negativa e você foi à reunião com alegria e chegando na reunião você se sentiu mal. Mas agora você confirma, você crê que Deus te liberta agora? Sim. Em nome de Jesus Cristo, irmã, esse mal está vencido pelo poder da palavra. Em nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Aleluia. Oh Deus. Os diáconos ficam atentos. Você, filha, vem aqui. É você. Você sabe o que Deus me manda eu te falar agora? Deus me manda eu te falar o seguinte, filha. Para não atentar para as coisas passadas, não se lembrar das antigas, porque Ele faz uma coisa nova na tua vida. O poder transformador e toda a força do mal está vencida. Em nome de Jesus, o Filho de Deus. Oh Deus, que coisa tremenda, gente. Isso é a manifestação de Deus aqui. Olhe. Eu prometi para mim mesmo que hoje eu não sairia daqui enquanto não orássemos sobre todos os enfermos. Mas olha, não foi por acaso que eu estendi a mão sobre cada obreiro que recebeu a mesma unção
que está sobre mim durante esse dia, durante de manhã até a noite aqui no altar, na presença de Deus. Irmã Sônia em Porto Alegre, você desejou muito vir, mas não pôde trazer o teu filho. Você não pôde vir, mas a palavra está aí. Em nome de Jesus Cristo, tome posse da bênção. A igreja fica em pé um pouquinho. Nós vamos ter um hino avivado, especial ou congregacional? É a palmeira, a Maeva. Eu logo pensei. A Maeva pediu a palmeira. Vamos lá, a igreja ama esse hino. Vamos lá, palmeira. Aleluia! A palmeira. O vento passa. Aleluia! Ela se levanta e canta a vitória, pastor Paulo. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Do crente, a luta é constante no seu caminhar, e tem momentos que a prova é tão grande que a gente pensa até em parar. Quando as lágrimas molham teu rosto, o inimigo diz pra você desistir. Mas quando ele pensa que estás sozinho, tão desesperado e só pelo caminho, Jesus diz: meu filho, eu estou aqui. A tempestade logo vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Aleluia! Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. Aleluia! Muitas vezes encontrei Aleluia! Na Bíblia falando do crente em comparação. Diz que ele é como a ovelha, quando é provado não reclama não. A luta traz sempre a experiência, aumentando assim a fé do cristão. Quando a luta vem, ele não desespera, se humilha fazendo como a palmeira. Depois se levanta com a bênção nas mãos. Oh, glória a Deus! A tempestade logo vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. Vocês sabem quais foram as primeiras palavras de Jesus ao comissionar os seus para pregar? Mateus 10, 8. Curai os enfermos, expulsai demônios. Sabe quais foram as últimas palavras de Jesus? Expulsai demônios, colocarão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Marcos 16, versículos 15, 16, 17, 18. Pois nós, os obreiros, vamos descer e atender o povo agora. Em nome de Jesus. Venham. Aleluia. Venham receber a bênção de Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus.
Aleluia! Aleluia! Em nome de Jesus. Oh, glória a Deus. Receba a tua bênção. Conheço um homem que nunca fez medicina, mas ele é especialista em curar. Quando ele cura, todo mundo se admira. O seu trabalho é mesmo de admirar. Ninguém no mundo poderá contar um dia todas as curas e milagres que ele fez. A Bíblia diz que ele curou um certo dia, lá no caminho, 10 leprosos de uma vez. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Ele curou uma mulher de hemorragia e fez a filha de Jairo ressuscitar. Na sinagoga admirou os fariseus, fazendo uma mão mirrada estirar. Em Jericó ele curou a Bartimeu, mostrando outra vez o seu poder sem fim. Noutro velório ele devolveu a vida daquele filho da viúva de Naim. Aleluia! Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Com Jesus Cristo não existe enfermidade, nem tempestade que ele não possa deter. Fazer milagre é sua especialidade, porque ele é grande, forte e cheio de poder. Quem precisar da sua ajuda é só pedir, chegar a ele e usar a sua fé. Quem ele ama jamais fica esquecido, para seu povo ele sempre está de pé. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Thank you.
medicina, mas ele é especialista em curar. Quando ele cura, todo mundo se admira. O seu trabalho é mesmo de admirar. Ninguém no mundo poderá contar um dia todas as curas e milagres que ele fez. A Bíblia diz que ele curou um certo dia, lá no caminho, 10 leprosos de uma vez. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Maravilha! Deus te abençoe, irmã Vanessa, com essa voz maravilhosa. Vamos agora, irmã Eliane. Aleluia! Aleluia! Vamos, irmã Eliane, com essa voz que Deus te deu, solta ela para Jesus. Vamos, gente, canta. Vamos ter interrupção, não. Se iniciar errado, começa de novo. Existe um... Deixa a nota. Existe um Deus no céu, que a letra no papel não pode descrever. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Jeová, Deus de vida e de vitória. Jeová, Deus de paz, Deus de glória. Jeová, vai mudar a tua história hoje aqui. Aleluia! Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve, oh, sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar um trovão. Este é o Deus dos deuses, meu irmão. Existe um Deus no céu, que a letra no papel não pode descrever. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande Senhor poder. Jesus Cristo, eu neutralizo essa obra. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Ganha luta sem lutar, faz cansar e calar o inimigo. Jeová, Deus de vida e de vitória. Jeová, Deus de paz, Deus de glória. Jeová, vai mudar a tua história hoje aqui. Oh.
Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se Ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar um trovão. Este é o Deus dos deuses. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Oh, faz a glória nuvem, a Deus. Faz a água subir. E se Ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar um trovão. Este é o Deus dos deuses, meu irmão. A igreja se põe em pé um pouco. Olhem, o Espírito concede mais um espaço. Você, crente, que está precisando de uma renovação. Você está precisando de uma restituição. Você perdeu algo na tua vida. E quando Davi perdeu, ele disse para Deus: torna a dar-me a alegria da tua salvação. Salmo 51, versículo 12. Há tempo que você não se alegra como se alegrava antes. Vai dando lugar para o Espírito. Não importa se você errou. O cabelo de Sansão cresceu. A força voltou. A força volta. A força volta. Deus se renova. Está escrito no Salmo 103. Aleluia, que a nossa mocidade se renova como uma águia. Está escrito no Salmo Isaías 40, 31. Que os que esperam no Senhor renovarão suas forças. Quem quer orar por uma renovação? Venha para o altar. Quem quer orar pelo batismo do Espírito Santo? Venha para o altar. Venham. Um hino, irmã Eliane, apropriado. Aleluia. Aleluia. Oh Deus, bendito é teu nome, Senhor. Esse é um culto completo. Alamas, shuri cantas tara cambarafus, charalandara masuha tarahas, mudar meus pensamentos, restaura os meus sonhos. E meus sentimentos vem encher o vaso, é o que eu mais quero. Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam. Por onde tenho andado, óleo precioso que desce sobre a barba, a barba. Sei que estás por perto. A unção de Deus ungindo renova-me, fazendo o cálice transbordar. Senhor, venha curar as minhas feridas, eu quero.
vem encher o vaso. É o que eu mais quero. Oh, glória a Deus! Por onde tenho andado? Aleluia! Sei que estás por perto. Renova-me, Senhor. Venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor. Aleluia. Renova-me, Senhor. Renova-me. Renova-me, Senhor, renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas, eu quero ser melhor. Todos os meus medos já não cabem mais em mim. Quando o céu está de bronze, parece que é o fim. Quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar. Quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os teus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti. Você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a tua dor. Nunca, nunca se esqueça que o mar posso acalmar. E que eu tenho o tempo certo da vitória te entregar. Este tempo é necessário pra te amadurecer. E depois tenho novidades pra você. Com creio em ti. Eu creio sim, eu creio em ti. Descansa em mim e com
tenho é bem melhor, pois só eu sei do amanhã. Então recebe o abraço meu, pois da tua vida cuido. Irmã Petra, vem aqui à frente. Descansa. Eu não sabia, achei que é algum Dimas que tá aí. Em mim. Eu quero te dar um abraço, irmã. Esse moço aqui é o Abraão. Que a palavra foi falada sobre ele aqui no púlpito. Aleluia, palmas para Jesus. Deixa eu te dar um abraço. Aleluia. Fala. Irmão da irmã Pedro. Oi? Irmão da irmã Pedro. Irmão da irmã Pedro. Seja uma bênção de Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo. É maravilhoso isso, gente. Vamos cantar. É o amor. É o amor. O amor é flor que desabrocha na mais pura rocha do coração. Não importa a cor e a beleza, nem mesmo a riqueza ou a posição. Ele nasce bonito e voa, e não desentoa em sua canção. Voa livre pelo ar e cruza o mar sem censura. Voa livre pelo ar e cruza o mar sem censura. O amor ultrapassa as barreiras. Ultrapassa as barreiras.
e cruza as fronteiras do coração. Do coração, do coração, ele é um aroma gostoso, cheiro delicioso, da mais pura loção. Ele nasce, ele nasce, pode que voa e não desentoa em sua canção. Voa livre pelo ar, negros ao mar, sem censura. Voa livre pelo ar, negros ao mar, sem censura. Aleluia. O amor é o único laço, é o único laço, que nem mesmo a morte, que nem mesmo a morte, conseguiu desfazer. Consegui desfazer. Aleluia. O amor, o amor me ensinou a perdoar, ensinou confiar, e compreender. Ele nasce, come e voa, e não desentoa em sua canção. Voa. Cruzar o mar sem censura. Quando enfim quiserem saber quem eu sou, pergunte ao riacho que borbulha, à estrela que cintila, à flor que desabrocha, ao pássaro que canta, ao jovem que espera, ao velho que recorda. Chamo-me amor, remédio para todos os males que atormentam o espírito. Quando enfim quiserem saber quem eu sou, direi: meu nome é Senhor Jesus Cristo. Nasce bonito e voa, e não desentoa em sua canção. E cruza o mar sem censura. Voa livre e cruza o mar sem censura. Eu vou contar para a igreja algo que aconteceu aqui agora há pouco. O Mombrano disse que para os apóstolos uma pequena coisa era um sinal de Deus. Mas antes de eu contar essa vindicação que teve, uma vindicação, a irmã Valdirene quer dar um testemunho. Irmãos, como o vídeo foi passado do irmão Brana, eu vi o irmão Brana falando com a mulher lá na audiência. E na mesma hora, quando o pastor estava pregando, aquela unção, eu falei assim: Senhor, eu creio que é o mesmo anjo, esse ministério é o mesmo, e eu creio que o mesmo anjo que estava com a Umbrana lá, o mesmo Deus, é o mesmo Deus que está aqui usando este vaso. E eu falei assim: Senhor, eu tenho fé. E na hora, eu falei assim: Senhor, eu quero receber a mesma coisa.
coisa. Eu quero que o teu servo venha até mim dirigido por ti. E foi mais do que isso, ele falou. O meu nome foi até mim, eu com os olhos fechados. E Deus me deu, eu falei, Senhor, o Senhor sabe a minha necessidade. O que eu preciso, o Senhor vai me conceder. O que eu preciso, e o Senhor vai dirigir ele até mim. E isso foi, porque eu sei que eu vim aqui, teve um propósito. E eu vim receber a minha bênção e vou levar. Aleluia. A vindicação foi a seguinte. Eu estava pensando aqui, eu vou pedir para todos os obreiros, juntamente com a igreja. Está falhando o microfone? Eu disse, eu vou pedir para todos os obreiros orarem por mim. Seria até uma ufanação humana dizer que eu não preciso de oração. E muito de oração. A quem mais é dado, mais é exigido. O inimigo procura atacar exatamente quem está na ponta da lança. Quem está na linha de frente. E eu pensando, eu vou pedir para todos os obreiros orar por mim. Aí chega o pastor Paulo e diz assim, o irmão Jessé sentiu de todos os obreiros orar pelo Senhor. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Cadê o irmão Jessé? Abençoe, meu companheiro! Aleluia! Aleluia! Pois eu vou me ajoelhar aqui, toda a igreja, levantar as mãos para cá e os obreiros vão orar por mim. Amém! Glória a Deus! Deus, assim como o seu poder tem acompanhado esta vida, Deus, há mais de 40 anos nesse ministério, ó Pai, um ministério que sempre está sendo bombardeado, mas agora, no nome de Jesus Cristo, nós declaramos esse ministério vencedor, que toda lança, todo mal que foi apontado sobre esse ministério, seja repreendido agora, não prosperará, porque o Senhor está nessa vida, o Senhor está nesse ministério, cuidando dele, cuidando da sua saúde, cuidando dele aonde quer que ele esteja protegido pelo sangue do Senhor Jesus Cristo, sua família, sua esposa que tem ajudado grandemente nesse ministério também, abençoe, ajude Senhor, aonde quer que ele esteja, nas rodovias, nas estradas, que o Senhor esteja sobre ele, Senhor Jesus Cristo, e nós declaramos esta vida mais do que vencedor, e que seja nesse ministério possa continuar firme, avante com esse poder que está sendo projetado no nome de Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, aleluia. As peças, irmão Jesus, as peças de roupa. Aleluia. Oh, glória a Deus. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. A unção divina está sobre essas peças. Como do corpo de Paulo eram levados lenços e aventais para os enfermos. Que a mesma unção esteja sobre essas peças. E que das peças passe para os doentes ao usar elas. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Podem se assentar. Valeu, não valeu? Amém. E muito. Mas como eu fiquei feliz de ver o esforço do irmão Dimas e da irmã Pedra. Vim lá de Itaí, é um casal precioso. A irmã Paulinha conhece bem esse por causa do grupo, né? O irmão Gilmar também. É muito querido o irmão Marcos. O Abraão, filho do casal, sarou de um problema pela palavra falada aqui. Graças a Deus. E ela também foi curada. Ela deu testemunho recente.
Bendito seja o nome do Senhor. Ô irmão Jesus, é com você agora, meu querido. Fica de pé aí, irmão Dimas. Aí, é para mim, eu também não conhecia, irmão. O pastor falou aqui agora. Eu vejo. Cadê a irmã? Ah, graças a Deus. Então, esse que é o irmão Dimas. Muito prazer em conhecer, irmão Dimas. Graças a Deus. Fica de pé aí, irmão, que o irmão vai filmar o irmão aí. Aleluia. Fica de pé, irmão Dimas. Dimas, fica de pé. Irmão Dimas. Ah, já tá. Ah, tá. Ah. Tá, tá bom. Aleluia. Já tá de pé, né? Graças a Deus. É domingo, é o culto da mocidade. Pastor Luiz vai estar. É. É sexta-feira com a ceia em Lourdes. Mas o pastor não vai estar ainda. Não, tá com o senhor Samuel. O senhor não vai falar, não? Que vai estar lá? A mocidade não vai me bater, não, hein? Domingo eu não vou poder estar. Mas eu confio nesses homens, na liderança de Deus, na vida do irmão Celso, na vida do irmão Carlos, na vida do irmão Marcos, do irmão Jesus, de outros aqui. Vocês sabem. O irmão Jesus falou, quem sabe vai atrás de mim. É que o pastor Samuel há tempo que vem me pedindo por uma campanha. Você sabe, é um filho do ministério, né? Sempre que eu precisei dele, ele nunca disse não para mim. Então, é o Monfirme que fica aqui. O irmão Jesus vai comigo também. Glória a Deus. Palmas para Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Graças a Deus. É porque eu, graças a Deus, é às 19 horas no domingo. É, o pastor Luiz falou da campanha lá no pastor Samuel, né? E aí meus filhos estarão lá também, eu creio, né? O Eliezer, o Liad, e aí me convidou também para estar também junto. Então a gente vai fazer uma festa junto com o pastor Luiz Mendes lá também. Graças a Deus. Se o senhor permitir, né? Se ele não permitir, nós estaremos aqui com os irmãos. Graças a Deus. Os irmãos que estão em conexão conosco lá na Bahia, o irmão Flávio Sena e família, de Guanambi. Rafaela Cunegunes, de Candimba, Distrito Federal. Vânia Divino Pereira e Mateus, de Brasília. No Espírito Santo, Ezequiel Batista, de Pinheiros. Crelitone Polato, de Vila Velha. E também Liace Batista e sua filha. Yasmin Batista, Pedro Batista e Ana Maria Batista e Liaci. Anselmo Alcântara e família. Rosilene Batista e filha. Alice Batista, tudo lá de Cariacica. Deus abençoe a cada um dessa família abençoada. Em Goiás, irmão Ivódia Dantas Pereira de Catalão, Islaine Monteiro de Goiânia, Israel Monteiro dos Santos de Goiânia, Ítalo Monteiro dos Santos, Deus abençoe o irmão Ítalo de Goiânia, Raimundo Batista de Goiânia, irmão Joaquim Antônio e irmã Silvia de Minasu, irmão Manuel, Joaquim e família de Hidrolina, irmão Pedro, irmã Cleusa de Piracanjuba, irmão Nazari, irmã Silvia, irmão Joaquim Antônio de Minasu, Sebastião Vitor e família de Inacuns, Tony de Souza de Aparecida de Goiânia, Eliezer Dantas Pereira de Catalão, irmã Edna e família de Porangatu, Elton e família de Goiânia, no Mato Grosso, Haroldo e família de Primavera do Leste, irmão Haroldo e família, José Domingos de Sorriso, no Mato Grosso do Sul, Nelson Vitorino e família de Três Lagoas, irmão Caio e irmã Nayara de Três Lagoas e família, Evelyn de Ponta Porã, em Minas Gerais, irmão William Duarte e família de Uberlândia, Jonas, irmã Rosa de Uberlândia, Doni Marilda e Lucas de Varginha, Sandra do Carmo Mendes de Paracatu, e também na Paraíba, irmão Fernando e irmã Elza, de João Pessoa. E também no Paraná, Benedita Maria Alves e família de Alvorada do Sul. No Pará, Rosa Pedroso e Laura,
de Canaã dos Carajás, lá do outro lado, né? Roraima, lá, irmã Laura, Patrícia, Deus, e abençoe a todos, de Boa Vista. Santa Catarina, Jacir Esquimem, de Itá. De São Paulo, irmã Rosilene, de Dracena, irmã Tiana, irmão Júnior, de Mirandópolis. Irmão Lucas e irmã Ellen, de Birigui. Cleonice Dornella, de Monte Verde Paulista. Ricardo, Gisele e família, de Lençóis Paulista. Valmir dos Santos Lima, de Mogi Guaçu. José Aranha, de Marisol, de Sertãozinho. Irmã Railda, irmã Maria, de Vicentinópolis. Irmã Dulce e Josefa também. Irmã Edna, de Adamantina. Irmão Sérgio e Valdirene, de Tupã. Família Andrade, de Ribeirão Preto. Samuel Rostirola e Raquel Rostirola, de Campinas. Deus abençoe esses preciosos irmãos. Irmão Valdeir Aparecido, de Lima, de Rubiácia. Esposa, irmão José Francisco, de Guararapes. Irmã Michele Amaral e família, de Tatuí. Jennifer Gabriele, de Birigui. Meida de Freitas e Margadona, de Bitinga. E Nayara Cristina Margadona, de Bitinga. Irmão Carlos, irmã Eliana, irmã Icar, de São Joaquim da Barra. Márcia Cassalho, família de Lourdes. Irmão João e família de Queiroz. Isael e esposa, de Guaraçaí. Irmão Daniel, de Guaraçaí. Daniel e família, de Tietê. Irmã Maura, irmã Esther, de Junqueirópolis. Irmão, mas tem gente, hein? Meu Deus do céu. Irmão Norma e família, de Rubiácia. José Renato. Vamos dar uma salva de palmas para todos. Deus, em primeiro lugar. Deus abençoe a cada um. Aleluia. É muitos irmãos mesmo. José Renato de Oliveira Sena, de Nova Lusitânia. Irmão Júlio e família, de Queiroz. Irmão Elias, irmã Luciana, de Piacatu. Marcos Davi e família, de Campinas. Irmão Odair, de Guaraçaí. Marcos, Cidinha e Misael, de Ribeirão Preto. Marcos e Márcia, de Flora Rica. Geraldo Bansato, de Guariba. César Augusto Domingo, de Rubiácia. Júnior Moraes, de Rubiácia. Tabernáculo da Fé, de Américo Brasiliense. Davi e família, de Andradina. Rebeca Ferreira e família, de Rubiácia. Antônio Masson, de Flora Rica. Irmã Mariana, de Ribeirão Preto. William Viviano, de Ribeirão Preto. Irmã Maria de Lourdes, São Joaquim da Barra. E Paulo Antônio Ave, de Dourilândia. Flávio, na Bahia. Ainda tem mais aqui da Bahia também? Meu Deus do céu, já li da Bahia aqui também? Ah, não. Esse aqui eu já li. Deus abençoe. Eu perdi até a conta aqui, viu, mano? É muita coisa, né? Para um coração só. Graças a Deus. Vamos levantar nossas mãos para todos os irmãos. Se eu não falei meu seu nome, irmão, Deus conhece o seu nome, tá bom? Deus continue abençoando a cada um de vocês. Um abraço fraternal de coração mesmo, no seu coração. Deus abençoe. Essa semana, sexta-feira, ceia em Lourdes, na casa da irmã Iracema. Deus continue abençoando a cada um de vocês. Foi muito gostoso, foi muito bom estar com Deus aqui. Foi muito gostoso estar com Deus aqui. Graças a Deus, porque Deus está aí do lado, no seu irmão aí, ó. E você esteve nesse companheirismo em torno da palavra. Vamos ficar de pé e vamos agradecer a Deus por esse culto abençoadíssimo. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te agradecemos por esse companheirismo, Pai, de olhar no olho do irmão, como diz o irmão Brana, é de misturar e ter esse companheirismo, olhar um no outro, ó Pai, e sabermos que nós somos feitos da mesma carne, do mesmo espírito, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, continua abençoando a cada um dos irmãos, leva a cada um debaixo dessa unção gloriosa, e essa semana seja uma semana abençoadíssima para cada um de nós, em nome de Jesus Cristo. Dê um abraço no seu irmão e diga: Deus te abençoe, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Deus abençoe. Vai com Deus, irmãos. Muito cuidado ao sair aí na rua. Glória a Deus. Aleluia.
Aleluia. Graças Deus a Deus. Deus abençoe. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Deus abençoe, irmão. Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Amém, amém. Alô, as roupas os irmãos pegam, as irmãs estão aqui.